Bom dia, pessoal. Hoje eu queria demonstrar para vocês como fazer aquele sistema anti-mosquito para quem cultiva planta carnívora em especial. Primeiro a gente escolhe, eu uso muito essas caixinhas de leite como reservatório. Então, caso alguém queira usar o mesmo, né? Quiser saber como juntar tanto assim, é só arrumar gêmeos em casa, ter gêmeos em casa, vocês vão ver como consome leite, né? Então, segundo passo. Depois de escolher a caixinha, levantar a mesa, trabalhar um pouquinho, uma latinha de manteiga, 500 gramas, eu uso ela, pode ser usado outro sem problema. Né? No leite, eu costumo recortar uma medida, eu já tenho uma medidinha, né? Uma folha recortada, mas essa medida ela tem que ser maior do que o. Ela é maior do que o fundo da latinha. Aqui, ó. Se vocês medirem aqui no fundo, vocês vão verem que ela é, ó, maior do que o fundo lá, porém menor do que a tampa. Por quê? A latinha ela não tem a medida correta. Então, quando você coloca, vocês podem ver que ela sobra um pouco, mas de acordo que ela entrar tudo, ela se ajusta. OK? Então, esse é um detalhe que vocês têm que ver. Outra coisa, é importante que ela fique justinha. Ó, pode ver que aqui na frente não tem fresta ali, ó. Porque se ficar frestas aqui na frente, acontece muito, ó, no caso dessa aqui, por exemplo, ó, tem uma fresta boa ali, ó. Isso aqui é o suficiente para o mosquito entrar, ok? Como eu disse, eu risquei ali. Normalmente eu uso meu canivetinho aqui para recortar. Nesse sentido assim, recorto. Pode ser usado tesouro, caso alguém queira, tanto faz. Eu prefiro recortar com tesouro, com canivete. Normalmente ela tá suja, então é recomendado depois de lavar, de recortar, lavar. Se quiser lavar antes também, sem problema. Eu uso lavar depois. Alguns detalhes são importantes. Posição da caixinha. Ó, a parte de cima é mais alta do que a parte de baixo. Aqui, nessas partes aqui, vocês podem usar, só um segundinho aqui, deixa eu, aqui ó, eu uso fazer um buraquinho nessa tampa. Por quê? Aqui ó, olha lá, ó. Ou seja, nesse sentido aqui, eu terei aproximadamente 1 centímetro de água dentro dela. Porém, se você quiser usar com a tampa fechada, melhor. Se eu recortar o buraco nessa posição, para a latinha ficar por cima aqui, eu terei, ó, 3 dedos de água. E ficará quase no nível da latinha. Ou seja, faltando um dedo para medir. Isso aí é um nível que fica muito alto, né? Ou seja, você, ó, essa aqui mesmo eu recortei ela errada. Tá vendo? Então, quando eu colocar a latinha aqui dentro, ó, notem que a altura aqui vai ficar praticamente a mesma. Então, consequentemente, a água vai atingir o mesmo nível. Então, o recomendado é que não seja tanto, né? Mas também dá para ser controlado. Se for o caso de uma auricular, alguma nesse sentido assim, mas pode ser melhor nesse sentido. Nada impede também que eu faça ela virada assim e use uma tampinha sem o buraco, que não vai deixar vazar do mesmo jeito. Ok? Hoje eu tirei meu dia para abrir as latinhas, já estou ali com as 3, 4, 8, 12 latinhas cortadas. E é isso aí. Ainda tem algumas para cortar. Mais tarde eu posto as fotos do procedimento completo lá e o vídeo também. Muito obrigado, até mais, espero ter ajudado o pessoal. Tchau, tchau.